Opa, boa noite. O teclado chegou do RMA hoje, beleza? Liguei aqui ele certinho, LED tudo certo, nenhum LED falhando, nada. Beleza, só no WordPad aqui tudo bem, teclas tudo bem, porém, algumas teclas elas estão muito frouxas. Do jeito aqui, ó. Eu vou dar o exemplo de uma tecla que ela não tá frouxa. Eu puxo, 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 não sai. Essa tá frouxa. Eu puxo e sai direto já. Puxo, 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 ó. Não sai. Puxo, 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 não sai. Aqui, não sai. Beleza. Passo o dedo aqui, ó. Não sai, não sai, não sai. Ó. Essa saiu. Tá frouxa. Beleza. Agora eu vou mostrar as teclas que estão frouxas. Que eu saiba é o F10, ó. Olha isso. Faço muita pouca força, já sai já. Se eu passo aqui o dedo, ó, saiu. Insert aqui, ó. Insert, se eu passo o dedo, sai. Deixa aqui, o 1 aqui, pô, o 1 todo mundo usa, se eu passo o dedo aqui, ó, saiu. O 2 não sai, ó, não sai. O 3 não sai também, ó, eu posso puxar aqui o teclado que não sai. O 4 a mesma coisa. Pois é isso.